Oi, gente, tudo bem? Hoje eu quero ensinar para vocês, é uma receita, mas é assim, é uma dica que eu estou dando para vocês. Todas as vezes que vocês forem fazer alguma simpatia, alguma firmeza, alguma oferenda, ou para Exu ou para Pombagira, use essa receita. Eu vou explicar para vocês por quê. E assim, quando eu digo essa receita, eu não estou falando no sentido de enfeite, se vocês vão pôr flores no padê, isso é para um padê, tá? Se vocês vão pôr cravo, se você, não importa a decoração, a questão é o fundamento da receita. É uma receita que vocês vão fazer de forma, um preparo, é como se fosse uma comida, mas algo voltado para a parte sentimental, algo voltado para a parte amorosa, que vocês vão utilizar coração de frango. E aí no caso, gente, coração de frango não é para você utilizar dois, porque é um casal, vocês vão comprar bastante. Uma cartelinha que vende em mercado, que vende em açougue, pega aquela cartelinha, aquela cartela de coração e coloca inteiro numa panela, todos. Junto vocês vão colocar azeite de dendê, tem que ser bastante azeite de dendê para o coração ficar nadando na panela, até porque aquilo vai levantar fervura, então você tem que colocar azeite de dendê, colocar mel, bastante mel, colocar canela em pó, um pacote de canela em pó, três canelas em pau, os dois tipos de canela, tá? Uma em pau, outra em pó. Cravo da Índia, você pode colocar um pacotinho inteiro de cravo da Índia. Um pacotinho de erva doce. São esses itens que você vai colocar numa panela e vai ferver e vai mexer com uma colher de pau, deixando mais ou menos cru. Não é para cozinhar o coração, ele tem que ficar meio termo, ele tem que ficar pré-cozido, vamos dizer assim, não é para ficar totalmente cozido. Dentro desse preparo que você fizer, você pode colocar dentro o seu nome completo num pedaço de papel com o nome da pessoa, sendo que você vai colocar por baixo o nome da pessoa completo, com data de nascimento escrito a lápis, e por cima do nome da pessoa o seu nome. E vai escrever resumidamente no papel o que você deseja em relação a essa pessoa. E coloca dentro do preparo. Mesmo que o papel se desfaça, não tem problema, porque ali ele já entrou naquela mistura, naquele axé. Aquilo ali, no momento que você estiver fazendo, você prepara falando: eu ofereço esse preparo para Exu e Pombagira. Por que para os dois? Porque no caso, se você é um casal, você está pedindo para um casal. E aqui, gente, independe se é casal de homem com homem, de mulher com mulher, de homossexual, é para fazer dessa forma. Feito isso, você vai colocar esse preparo dentro de um alguidar, tá? Assim que ele levantar a fervura, que estiver bem fervendo, que você perceber que ele está pré-cozido, os corações. Detalhe, outra coisa que eu esqueci, que precisa colocar: pétalas de rosa vermelha, pétalas de 3 rosas vermelhas, ou você pode comprar também as pétalas separadas, pede R$2 de pétala de rosa, que vende isso em floricultura, e você coloca também. Quando esse preparo estiver fervendo, que você vê que os corações estiverem pré-cozidos, você coloca isso num alguidar. Se você tiver foto de vocês dois juntos, ou mesmo separada, você pega a foto, no caso, coloca no fundo do alguidar e joga esse preparo em cima. Depois, vocês colocam farinha de mandioca grossa, até cobrir o alguidar. Isso é o preparo básico que você vai fazer para qualquer magia que você for oferecer. Mesmo, por exemplo, se você for fazer individual. Olha, que eu tenho uma pombagira, eu quero oferecer para minha pombagira, só para minha pombagira. Pode ser feito esse preparo. Eu tenho o meu Exu, eu quero oferecer para o meu Exu. Pode ser feito esse preparo.
Ou o mais indicado que eu falei, oferecer para os dois, porque geralmente quem faz trabalho, esse tipo de trabalho amoroso, é porque está fazendo para a parte sentimental. Então, é um casal, você quer ficar com outra pessoa, faça como utilizando, cruzando Exu e Pombagira com esse preparo. Agora, se você for fazer individual, por exemplo, Érica, eu vou fazer isso só para o meu Exu. O preparo é o mesmo, só que na hora que você colocar a farinha, que você for fazer a decoração, aí você pode colocar cravo vermelho, se for só para Exu. Se for para Exu e Pombagira, você coloca cravo vermelho e rosa vermelha, 7. Por exemplo, Érica, é só para Exu, 7 cravos vermelhos que você vai colocar ao redor. Para Exu e Pombagira, 7 cravos vermelhos junto com 7 rosas vermelhas. Aí você intercala um cravo, uma rosa, um cravo, uma rosa. Como enfeite, e também as flores, elas têm um fundamento na magia, que são flores dos guias, entendeu? Então todos os elementos que você utiliza para fazer uma magia, eles fazem uma transmutação, eles pegam a energia daqueles elementos, concentram aquela energia e jogam sobre você. Para quê? Para atuar na tua causa, para atuar no seu problema. É justamente por isso que a gente utiliza esses elementos, porque é baseada em energia. Toda magia está relacionada com energia. Então é uma transmutação de energia. Qualquer elemento que você utiliza para magia é feito isso. Então é muito importante a pessoa saber os fundamentos daquilo que ela está usando para saber que tipo de transmutação que vai ocorrer para a vida dela. Por isso que não é qualquer pessoa que pode fazer magia, porque a pessoa não entende. Se a pessoa não entende de fundamento e vai usar qualquer coisa e pegar qualquer coisa, principalmente igual na internet, que você encontra todos os tipos de ensinamento, nem todos têm um fundamento correto. Então é muito importante você saber essa finalidade de para que esses elementos servem, para que tipo de fundamento que tem relacionado a isso. Feito isso, vocês vão acender 7 velas pretas e 7 velas vermelhas, que vocês vão colocar em volta do alguidar, em forma de círculo, também intercalando uma vela preta e uma vela vermelha. Se for só para o Exu, só preta; se for só para Pombagira, só vermelha. Então, esse ensinamento que eu estou te fazendo é básico, que você vai poder fazer para qualquer Exu, para qualquer Pombagira, ou para o casal em si, para Exu e Pombagira juntos. E por que eu tô ensinando isso? Porque, gente, se eu tenho um canal de magia, se eu tenho os meus inscritos no canal, se eu tenho pessoas que me procuram, eu preciso ensinar coisas que ajudem vocês, né? Não é só minha finalidade colocar vídeo no YouTube baseado em quê? Para eu me aparecer no YouTube? Não. Para que vocês aprendam, e principalmente aprendam com esse fundamento, sabendo o que vocês estão fazendo, sabe? Para que realmente vocês sejam ajudados. Por exemplo, eu tenho um vídeo que eu coloquei recentemente, quer dizer, recentemente, eu acho que foi o mês passado, que eu coloquei lá: está sofrendo, peça ajuda para Exu, e eu ensinei um outro tipo de oferenda para Exu. Eu já tive 3 pessoas que entraram em contato comigo, disseram o que fizeram, e o cara voltou. E nem fizeram magia comigo. São pessoas que não tinham condições de pagar um trabalho, elas mesmas viram ali no YouTube, fizeram e deu certo. Então, assim, gente, essas coisas que eu ensino não é de uma forma aleatória, é para que realmente vocês façam, porque vai ajudar vocês, vai dar certo. Porque, assim, às vezes a pessoa fala assim: ah, Eric, eu não tenho mão para fazer. Só que entendam uma coisa: tudo aquilo que eu coloco nos meus vídeos é ensinado pelos meus guias. A partir do momento que você for fazer aquilo, os meus guias vão estar próximo de você.
Agora, se você fizer e não der certo, aí a gente tem que ler carta e saber o que está acontecendo, entendeu? Porque assim, existem motivos para as coisas darem certo e para as coisas não darem certo, mas não tendo nenhum tipo de obstáculo, ou seja, tendo todas as probabilidades de que existam chances de você ficar com essa pessoa, você fazendo qualquer coisa que eu ensino no meu canal vai ajudar. Com certeza vai funcionar. E é como eu falei, se você tiver dúvida, se você achar que você está tendo dificuldade, porque entenda, as coisas que eu ensino no meu canal eu não faço. O que eu faço são trabalhos, é diferente daquilo que eu ensino no canal. O que eu ensino no canal é para vocês fazerem. Ah, Érica, eu prefiro que você faça um trabalho, você já conhece, você sabe manipular, você sabe mexer, você tem um axé, você tem um dom, eu vou fazer com você. Aí tudo bem, entre em contato, a gente vai fazer uma leitura de cartas, eu vou ver o que está acontecendo, vou avaliar a sua situação, o que tiver ao meu alcance para te ajudar, eu vou fazer. Mas, independente disso, eu estou ensinando coisas com fundamento para que vocês façam e sejam ajudados, ok? Se gostaram, deem um like, se inscrevam no meu canal. Qualquer dúvida, entre em contato que eu terei muito prazer em atendê-los. Ative o sininho para que sempre que tiver alguma novidade, vocês sejam notificados. Beijo, fique com Deus.